seguinte: sete anos de Gruveria, sete anos a melhor balada de São Paulo, melhor balada de São Paulo, sete anos. Tá na hora de mostrar pro mundo, mostrar pro mundo o porquê que a balada é tão quente assim. Joga a mãozinha pra cima geral, mãozinha pra cima geral, e canta assim com a Gruveria, bem. Muita gente implica com o meu pichain, mas o que implica é que o cabelo é bom. Quando isso me irrita, vai ter briga sim. É que eu não aceito discriminação. E quando eu vou à praia, alguém sempre diz: qual é, JR? Seu cabelo é duro, não entra água não. Se é impermeável, isso é problema meu. Na verdade, que é duro é seu coração. Mas ele não, não, não. E minha nega sempre diz pra mim.